Nesse vídeo eu vou falar sobre a arte de vender sem falar com ninguém. Sim, existe. E tem um treinamento que eu vou colocar aqui embaixo que ensina o passo a passo de como começar a fazer isso. Oi pessoal, meu nome é Tuane, seja bem-vindo aqui no meu canal. Se você já gosta desse tipo de vídeo, já curte esse vídeo, já coloca aqui nos comentários, já se inscreve no meu canal. Eu vou falar um pouquinho sobre como você consegue fazer. Esse treinamento aqui embaixo é a mentoria Next Level. Como é que funciona? Ela ensina o tráfego direto para a página de vendas, o site. Ela ensina o passo a passo de como montar uma estrutura profissional. Exemplo, você vai ter que criar um domínio, ela ensina como clonar o site, né, colocar o seu link ali. Ela ensina a fazer uns criativos, né, colocar o criativo ali. E, além disso, para quem não é produtor, não faz nenhum tipo de conteúdo, apenas quer usar os produtos validados dela, e sim, ela tem vários produtos validados dela, tanto quanto físico, quanto produtos digitais. E agora a parte importante, quanto que deve investir? Na compra ali do domínio e de um site ali que é para clonar a página, né, de vendas, você vai gastar menos de R$100. E aí você pode pegar um produto dela e colocar R$20 diário para você começar assim a gastar esse investimento e ter seu lucro. Outra coisa, tem pessoas que também conseguem fazer assim, usar esse treinamento para ser um gestor de tráfego na sua cidade. Se você conhece várias empresas aí na sua região e quer trabalhar com isso, né? Esse treinamento é específico para quem quer aprender tráfego pago direto, né? Então, tem várias empresas que também utilizam isso e você pode ser isso como uma fonte de renda para você. Como você ser um gestor de tráfego usando, né, esse passo a passo. Se você também tem um produto digital seu ou de outra pessoa e quer usar o tráfego direto para você, também pode, usando a estrutura, né, dela. Então, realmente ela ensina, né, o passo a passo de como criar uma plataforma digital. Ela tem os produtos validados dela, mas você também pode usar o seu, pode gerenciar outras contas, contas de empresas, enfim. Então, se você já tem alguma dúvida, já coloca aqui embaixo que eu vou estar respondendo aqui vocês. E também já me segue no meu Instagram, que eu coloco diariamente lá meus resultados e resultados dos alunos também. Então, já vou deixar aqui embaixo também. Um beijo e até o próximo vídeo. Olá, meu nome é Tuane. Seja bem-vindo aqui no meu canal. Se você já gosta desse tipo de vídeo, já curte, se inscreve no meu canal, coloque aqui no comentário e vamos pro vídeo.